Fala aí, pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, me chamo Jefferson. Eu sou do Instituto Serve Digital, uma plataforma de treinamentos a equipamentos Konica-Minoltas. Essa plataforma, ela oferece treinamento EAD. Hoje, possuímos mais de 200 alunos. Vou fazer aqui uma demonstração da nossa página. Sou formado em eletrônica, telecomunicações e eletrotécnico. Eu pertenço ao CFT, que é o Conselho Federal dos Técnicos Industriais, e do CREA, do Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura e Agronomia do Estado do Rio de Janeiro. Hoje a nossa plataforma ela oferece alguns treinamentos e esse treinamento ele tem validade com certificação. Então, esses certificados são assinados por mim. Eu vou fazer uma apresentação aqui da nossa página, lá do nosso da nossa plataforma, que é o treinamento.ead plataforma.app ou também Instituto Service Digital.com.br. É o mesmo direcionamento e vai cair no mesmo link. Então, ambas vão te caminhar para esse mesmo site. E como é que funciona aí dentro da plataforma? Vamos entrar aqui no treinamento da linha 8. Essa aqui é a página inicial. Aqui do lado direito tem um vídeo de apresentação. Vale a pena vocês dar uma olhada, porque lá eu explico o que a gente oferece. Esse curso, ele é parcelado até em 3 vezes. É um valor de um atendimento que você vai pagar para um técnico. E com certeza ele vai pelo menos aí te dar uma orientação para fazer o primeiro atendimento que a gente chama ali nos seus equipamentos. E o que que oferece? Hoje nós temos 29 aulas disponível. Essas aulas elas são atualizadas, ou seja, vamos adicionando novas aulas lá dentro, aulas essas que não estão disponíveis no YouTube. Vale muito a pena vocês participarem, porque lá eu mostro passo a passo e os vídeos são em HD, HD e Full HD. Tem certificado, conforme eu falei, a gente emite um certificado ali após o término e você tem ali acesso a um ano dentro da plataforma. E o que que está incluso? Está incluso o nosso suporte. Então, se você precisar fazer uma videoconferência, tirar uma dúvida, você vai poder ligar diretamente para a gente. Essas são as aulas, ela é feita de forma cronológica, então ela foi formulada para você poder ter aí o melhor aproveitamento do treinamento. Então aqui está todo as aulas. Dentro dessas aulas está o acesso aos manuais, que está incluso ali o manual de serviço, part number, boletins, firma e todo o material ali relacionado ao equipamento. E aqui fala o conteúdo que tem, né, o conteúdo programático. E ali você vai poder estudar ali quando você puder, quando você quiser. Então, para você que tem o equipamento, está pretendendo ter o equipamento, é muito válido que você faça esse treinamento. Entendeu, pessoal? Porque é muito importante. Porque a nossa ideia não é que você não precise do técnico, mas que você tenha noção do que você está fazendo ali e do que o técnico vai fazer. Então, esse curso é ministrado por mim e lá eu te dou essas orientações como você fazer um diagnóstico ali mais preciso utilizando um manual de serviço. Esse certificado ele tem autenticidade dentro aí da nossa plataforma, tem o nosso telefone de contato. Tem o CNPJ aqui,
que você vai ver. E aqui eu vou fazer aqui o login. Você vai entrar aqui dentro da conta, para quem já é aluno, vai digitar o e-mail e lá dentro eu vou mostrar para vocês como é que é o ambiente dentro da plataforma. Aqui dentro você vai ter acesso aos treinamentos que você lá adquiriu realizando a compra ou os treinamentos que nós oferecemos gratuitos. Alguns estão direcionados aos alunos, outros estão abertos ao público, mas temos treinamento de graça. Por exemplo, esse daqui, Fundamento de Redes de Computadores, é um treinamento totalmente gratuito. E vamos também colocar novos treinamentos lá dentro para quem é aluno, que só os alunos vão ver, que é direcionado ali só para quem é aluno. Aqui é a lista do certificado. Eu vou mostrar para vocês aqui o certificado da linha 4, que é da DIS 4, 284, 364, 454. E aqui você faz o download do certificado. E aqui eu vou mostrar para vocês como é que é esse certificado. Esse certificado, eles têm um QR Code, e esse QR Code ele te dá ali o direcionamento dentro da nossa plataforma. Ele tem um código de registro, que é direcionado ali para dentro da nossa plataforma. Aqui vai o nome do aluno, o treinamento que ele teve. Esse QR Code aqui é do certificado. Aqui está o nosso CNPJ. Aqui está o QR Code do CRT, que lá dentro você vai conseguir ver todo a minha capacitação técnica para poder autenticar aqui, fazer validar aí o seu certificado. Tem aqui o registro e aqui também o QR Code que vai te direcionar aí para dentro da nossa plataforma. Esse certificado, pessoal, ele tem validade, tá? Então é um certificado válido. Por quê? Porque quem ministra esse treinamento para vocês, ele tem capacidade técnica e formação para poder fazer esse treinamento. Voltando aqui dentro da plataforma, você tem aqui as aulas, e nessas aulas ele mostra aqui como está sendo o seu desenvolvimento, o progresso que você está aqui. Ele sempre vai continuar da onde você parou. Aqui o de redes, vou mostrar que é um curso gratuito. Para quem tiver interesse, pode entrar lá dentro da plataforma. Ele aqui tem uma apostila. Essa apostila foi elaborada por nós. Essa apostila tem 110 páginas. Esse curso, ele tem umas questões para você poder fazer aí o treinamento. Depois, desculpa, que você faz o treinamento, uma prova, mas essa prova não influencia aí na emissão do certificado, nem esse treinamento e nem o curso dos equipamentos também. O curso dos treinamentos da Konica Minolta, ele não tem prova, só esse daqui que tem. Então aqui você tem todas as aulas. E de bônus, nós temos a aula aqui, a aula de crimpagem aí de cabos de rede. Vamos usar Entendeu? uma relação. E aqui ensina como você fazer aí a crimpagem de forma correta. Por quê? Porque também está relacionada aí ao treinamento do equipamento Konica Minolta. E aí você também tem o certificado. Não sei se eu consegui finalizar esse treinamento aqui, mas eu acredito que eu já tenho o certificado. Deixa eu verificar aqui. Aqui tem a prova, o banco de questões. Aqui eu fui aprovado. E sim, deixa eu ver aqui o certificado. Dois certificados. Provavelmente eu tenho. Então, pessoal, você tem também, como eu já te falei, eu sou formado em telecom. Então, posso ministrar esse treinamento. Tenho capacidade técnica para ministrar e ele tem validade técnica. Esse aqui é o certificado.
Então é interessante, pessoal, vocês sempre estar se atualizando, porque aqui é o certificado, porque evita com que vocês possam vir danificar o equipamento. Então aqui dentro, mostrar aqui as aulas, né, conforme já mencionei, é importante para evitar que vocês aí faça algo, né, que possa prejudicar o equipamento. Por exemplo, uma atualização desse equipamento que você não faça corretamente, você pode acabar danificando o equipamento. Então, por isso a importância de vocês fazerem o treinamento. E sem contar que aí vocês vão ter acesso direto ao nosso suporte. Qualquer dúvida que vocês tiverem, você vai ter acesso. Olha só para vocês darem ideia como é que é o vídeo. Entendeu? É um vídeo em Full HD e aí você vai ter acesso direto às aulas, a atualização de firmware, a remoção ali da tampa lateral, o conserto de placa aqui, pessoal, que é muito importante, ó. Isso aqui é o reparo de placa. Eu ensino passo a passo como fazer, ó. Fala, pessoal. Então é vídeo em alta qualidade, Essa daqui é a placa. entendeu? E ali eu ensino até a realização da troca do componente. Isso daqui é a placa fonte, desculpa. E essa daqui, ó, é o reparo da placa HBT. Tá vendo? Aqui eu ensino passo a passo como fazer os componentes. Aí, ó. Como realizar a troca dos componentes. Então, é um curso bem detalhado e muito importante. Por exemplo, uma placa dessa, ela está em torno aí. Essa placa HBT, numa autorizada, ela chega a R$ 7.000. E você vai fazer um treinamento para você aprender ela por R$ 400. Para você ver a diferença. Uma placa fonte está R$ 3.000. Você vai fazer um treinamento para poder resolver sem precisar ter que substituir. E de forma muito rápida também, né, pessoal? Então, dentro da plataforma você vai conseguir chegar num diagnóstico rápido, que é essa a nossa intenção. A realidade é você não ficar totalmente preso ali à parte técnica, né? Do técnico. Técnico é importante, óbvio que é importante, mas hoje com a escassez que a gente está tendo aí, é complicado a gente ficar dependendo só de técnico para fazer o nosso reparo. A nossa ideia é justamente otimizar um pouco isso, você mesmo ir lá e fazer, entendeu? Com a nossa orientação, a gente acredita que você será capaz de realizar aí a montagem, manutenção, a desmontagem do equipamento. E sem contar que você vai ter acesso ali aos manuais e vai ter acesso diretamente a mim, para a gente poder ali tirar toda a dúvida e prestar ali um suporte, caso precise até por videoconferência. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida, estou à disposição. Pode ligar para a gente que a gente esclarece aí qualquer dúvida que você tenha.